que o Cortella falaria pra você, cara? Todo ser humano enfrenta desafios na vida, mas é preciso resiliência, é preciso muita fé e sabedoria para poder enfrentar os percalços e conseguir ser uma pessoa melhor, viu, Glauber? Eu acredito muito na caridade. Quando você ajuda as outras pessoas, isso engrandece o seu espírito. Mas...